gente. Eu não sei se tá dando pra vocês me ouvir, mas eu tô aqui em casa só com minha mãe, minha avó. Acho que minha mãe subiu pra ir no banheiro, mas eu escutei o barulho aqui embaixo. Eu tô aqui embaixo da nossa. Eu tô com medo que o barulho tá vindo de lá da cozinha. Então eu não sei o que é. Ó, o barulho tá vindo de lá. E o meu cachorro também tá aqui embaixo. Nossa, gente, tô com muito medo. Acho que minha mãe foi no banheiro de lá, na porta famoso daqui de baixo. Só olha. Eu não sei se tá pegando direito. Só olha, tá lá, né? Tudo tá ruim. Tô escutando os barulhos. Gente. Aqui da onde eu tô não tá dando pra ver se eu tô escutando barulho de filtro. É minha mãe. Ela passou. Era ela. Ela tava aqui embaixo esse tempo todo. Eu me escondo embaixo desse pó. Era ela o tempo todo. Era a senhora o tempo todinho que tava aqui embaixo. Eu pensei que a senhora tava lá em cima e eu escutei o barulho e eu me escondo embaixo da cadeira. Meu Deus. Só eu mesmo, né? Se você gostou desse vídeo, um vídeo assustador, que eu nem sabia. Dou um beijo, gente. Até a próxima. Já deixa seu like, se inscreve no canal. Se inscreve em todas as notificações para não perder nenhum vídeo do meu canal. Tu tá ouvindo? Tu tá ouvindo? Então, tchau, gente. Um beijo.